Oi, pai. Pera aí. Não sei se tem área, tem que ver se tem rede. Davi, tira a mão do banco. Tá sujando o banco. Já veio, mãe? Tá. Boa tarde. Boa tarde, meu povo. Tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. Eu não sei nem como é que tá meu cabelo. Eu passei escovando o cabelo em casa, nem olhei no espelho. Cheguei na rua, prendi. Já não vem com ele solto não, né? Mas eu prendi aqui no topo, já tá lá embaixo. O cabelo não fica? Sujou aí? Gente, começando esse vídeo aqui já dentro do carro. Já tô na rua, na correria. Meu pai tá ali vendo a galinha pra comprar. Pra botar no quintal deles. Minha mãe vai pro médico daqui a pouco, ela tem consulta. Vai pro clínico, que... Ela vai pedir, eu acho que... Um encaminhamento pra ir pra fazer... Não! Tira a mão do chão! É minha sandália! Não! Vai pedir o... Encaminhamento pra... Pra oftalmologista. Ela quer fazer exame de vista pra fazer o outro óculos. Ali, ó. Tem uma plaquinha ali, ó. Vende ovos, galinha... Não, Davi, larga! Olá, pra bora. Ué, pai, cadê as galinhas? Pelo amor de Deus. O que foi? A galinha tá machucada do que? Do que um boi? Tá quanto, pai? Tá preço? 40 quanto? Machucada do que um gado. Tá 40 reais a galinha? Meu Deus, mãe, mas cara. 40 reais a galinha velha. Galinha nova já tá uns 60. Meu Deus, misericórdia. E um boi que dá. Dá outra filé mignon. Ai, que horror, pai. Daqui, velho. Calma aí. O quê? Aqui não pode meter o pé no freio, chapar o pé no freio, o carro anda de lado, hein? O carro sai de lado. Vai deslizar o carro. É segurar o carro aqui lento no freio. Tem certeza que você quer comer aqui, pai? Ó, pra baixo. Ó, viu? Pai. Sabe o quê? A chuva desceu um pouco o barro, tá cheio de pedra assim pra cima. Ó. Fabiano, ele disse que é com a pedra dele. Também. Tá. Ai, pensou. Porra. É pra falar, tá lendo. Tá rindo. Thank you.
meu pai. Então, ele já pra ser atendido, ele também tem clínico, nem sabe, acha que foi só a mãe. Não, meu irmão tá me latendo. A mãe tá ali sentada, ó. Tô aqui com as crianças esperando. Senta aí, criança. Ai, que dor de cabeça. Meu Deus. Essa dor de cabeça desde ontem. Uma dor de cabeça enjoada. Sabe aquela dor de cabeça que chega a dar enjoo? Esses dias eu fui dormir com o estômago revirado. Por causa da dor de cabeça, tava me dando enjoo. Eu tô com a mesma dor de cabeça, só que eu não tô enjoada ainda não. Mas eu tô com uma dor de cabeça mais enjoada. A dor de cabeça é enjoada, mas com enjoo ainda não tô, graças a Deus. Espero que também não tenha também. Não sei se é porque eu tô acordando muito cedo, não sei se é por causa da troca de tempo, não sei se é por causa de óculos, mas eu tô usando óculos direto. Não era pra estar assim, não. Vai cair as coisas aí. Que é isso? Que caiu aí? Que é isso que caiu aí? A mochila. Sabe o que eu quero? Temos alguém com sono aqui. Acordei super, super, mega cedo de novo. Pra poder resolver as coisas, né? Que a gente até almoçou. Almoçamos cedinho. Porque 11 horas em ponto, meu pai tinha que estar saindo de lá. Porque ele ia passar no Ceasa ainda. A gente não foi lá no Ceasa pra comprar algumas coisas. Não sei nem o que ele comprou. Sei que ele foi lá sozinho, que eu deixei lá sozinho. Falei, vai. Meu pai até chamou pra ir. Mas eu falei, não, vai sozinho pra poder adiantar, né? Porque se for... Se a gente for... Eu também chamei na lâmpada. Se a gente for todo mundo, vai... Davi, não faça isso. Se for todo mundo, ou então se fosse ele mais alguém, ia levar muito mais tempo, né? Eu falei, vai lá, pai. E também, o horário que a gente chegou lá no Ceasa, não tinha nem lugar pra estacionar. Aí eu fiquei lá pra... Também estacionei. Botei o carro fechando o caminhão, fechando uns carros lá na frente. Botei o encostado lá no... Atrapalhando um caminhão e os carros lá. Mas aí quando o pessoal fosse sair do carro, do caminhão, até falei pro rapaz, pro senhor que tava indo pro caminhão, se eu fosse atrapalhar pra ele falar, eu tirava o carro. Aí quando saiu, surgiu uma vaga assim bem na lateral, peguei o carro e estacionei. Porque... Até Alcântara eu vim dirigindo. Fui pro Ceasa, voltei do Ceasa, fui pra Alcântara. Aí depois eu resolvi um negócio ali. Aí depois eu dei o carro pro meu pai trazer. Tô com muita dor de cabeça. Meu pai veio trazendo o carro. Mas pro Ceasa eu fui. Eu fui pro Ceasa e depois fui pra Alcântara. Aí de lá... Meu pai já veio... Veio dirigindo. Depois você vê. A mãe acabou de fazer a sopa, né, mãe? 7h14 agora. É. Vai a sopa aí? Chegamos, já era o quê? Tá escurecendo, mãe. Acho que era 5 e pouca da tarde. Segui pouco. Você vai no vídeo que eu tô falando. Eu tô gravando e conectada na televisão. Falei, Fabrício, eu também.